lendária corrida de barra, colega. Ha! Nunca vimos nada assim! Nossa! O que foi aquilo? Ah, é só um tremor. Não é nenhum problema para a suspensão do RS-200. Colega, tem muita fumaça saindo desse vulcão. É melhor você vir logo. Rápido, entendi. A caminho. Olá, amigos! Aqui agora começando aqui mais uma game com racha, rapaziada. Hoje vai ser as games comigo e com meu maninho. Eu nos pegas de rua e o meu maninho nas corridas de rally. Olha só, rapaziada, BMW. Eu dei uma maquinada nela no motor, mudei o ronco, me arrependi só de ter mudado o ronco. Mais pra frente vou trazer o ronco de volta dela. Já era agressivo demais, né? Pintei os vidros, né? Dei aquela rebaixada legal, né? Como vocês estão vendo, né? É muito lindo este carro. Fica show de bola. E vamos preparar para a corrida de rua. As corridas de rua, com certeza, hoje vão ser muito boas. O carro está mais veloz ainda. Quem perdeu o racha que teve com ela está aí em cima passando o card. Valeu, rapaziada! Vamos começar aí a corrida e tacar o pé no acelerador. É isso aí, olha. Pintei de preto o capô. Tudo bonito. Está rebaixado daquele tipo. Tá top demais. Show de bola, rapaziada. Sem mais delongas, vamos para o racha, então. Se vemos lá. Vamos aí, rapaziada. Já estamos no evento. Corridas de rua. Hoje é o pega. Olha como está rebaixado. Bate num pneu para-lama. Aí está a corrida. Vamos lá.
Terminamos em primeiro. Rapaziada, foi show de bola. Teve uns contratempos. E estamos agora em outro evento. Tivemos uns contratempos, mas não saímos bem ainda. Vamos lá. Mais um pega aqui, corrida. Vamos lá. Valeu, rapaziada. Então fiquem com Deus. Agora é com meu maninho Gold aí, com vocês. Ele vai agora dar o show dele com as corridas de rally. Espero vocês terem gostado. Game dedicado aos novos inscritos, amigos, a todos vocês. Um salve pra Ana, né? A Ana Maria do Amor à Poesia. Aquele salve. Valeu, Deus abençoe. Que bom estar aqui com vocês. O meu maninho fez as corridas de rua. Agora eu vou fazer as corridas de rally. Vamos para o evento. Já estamos no evento. Vamos escolher o carro e tacar o pé no acelerador. É agora o bicho pega. São pistas que a gente não fez. Eu não conheço, tá? Eu não conheço. Vou fazer de prima aqui, de primeira. Aí tá, ó. Ford, lindo, bonito de se ver. Agora vamos acelerar. Mais uma corrida aqui. Mais um evento aqui a ser feito. Vamos lá. Thank you.
chegar em primeiro. Show de bola, rapaziada.